Olá a todos, tudo bem? Eu sou a Samantha, meu companheiro. Olá, eu sou o Patrício. E pronto, somos professores e bailarinos de tango argentino. O que vocês vão ver é um tango japonês, que é uma fusão. E pronto, a dança também vai ser uma fusão de tango tradicional com tango escénico. O tema, pronto, é um bocado a livre interpretação, mas em princípio tem a ver com o encontro. Pronto, esperamos que gostem. Olá, meu nome é Pedro Sousa, Inês Gameiro. Já dançamos juntos há 10 anos. Pois é, já são 10 aninhos. Estamos aqui para estrear uma nova coreografia, ok? Depois desta época de pandemia, voltar a treinar e voltar a estes ensaios foi espetacular, foi muito motivante. Portanto, é uma estreia para todos vocês. Fizemos esta coreografia especialmente para este evento e, antes de mais, agradecer o convite. É um prazer estarmos aqui. Como disse, dançamos juntos há 10 anos. Falando um bocadinho de nós, já fomos campeões da Europa de Salsa também em 2015. Já participamos em alguns concursos de televisão, nomeadamente o Got Talent, em que fomos finalistas do Got Talent. Portanto, falando um bocadinho do nosso trabalho, este último trabalho, é uma música instrumental, ok? É a primeira vez que dançamos apenas uma música instrumental. Vai ser uma novidade e, acima de tudo, espero que gostem, porque isto foi feito especialmente para todos vocês, ok? Espero que gostem. Beijinhos. Yes!
O meu nome é Renato Nobre, Ana Cardoso, e nesta peça vamos dançar um passo-doble. É um passo-doble que não podemos dizer que é um passo-doble na sua vertente mais pura, porque vamos fazer algo que não nos é possível fazer quando competimos, nomeadamente lifts e outros passos que venham de outros estilos de dança, mas a base será um passo-doble. Falando um pouco de nós, já dançamos há muitos anos, 6, 7 anos, exato. Fazemos competição, fizemos durante alguns anos competição de danças de salão e como o Renato referiu, vamos dançar um estilo de danças de salão, que é o passo-doble, que é um dos meus estilos preferidos, pela garra em si e pela envolvência toda da dança, e espero que gostem. Ora bem, nós somos o Sangue e a Joana Machado e nós dançamos juntos, eu não sei, ajuda-me lá a fazer as contas, há 4 anos. Há 4. Lá das danças do Crump ali e pronto, e a minha formação começou aí. Eu sei que a tua formação começou no tango. Sim, eu comecei a dançar tango argentino, mas depois saltei para a kizomba. Exatamente. Kizomba foi-me lá buscar também. Exatamente, a kizomba é que escolheu-te a ti. A kizomba escolheu-me a mim e escolheu-te a ti também. Exatamente. E pronto, começámos a dançar juntos há 4 anos. Nós temos uma escola em Benfica de danças sociais. Sociais. O que é que isto quer dizer? É danças que se dançam a par. Par. Agarradinhos. Juntos. Agarradinho. Juntos. Estão a ver? Que a malta gosta. Então, nós estamos em Benfica, ali na rua Jorge Barradas, Escola de Dança Joana Machado. Estou lá eu e o Sango, temos danças de salão, aquelas coisas giras, kizomba, salsas, kizombas, bachata, semba. Venham-nos lá visitar, experimentar uma aula assim, grátis, à vontade, ok? Muito à vontade, é uma boa escola e não vou se arrepender, vão gostar. Então, nós hoje vamos dançar uma kizomba. Agarradinhos. Uma kizomba perigosa. Perigosa. Então, fiquem aí para ver. Atento, atenção. Posição, agora. Ação. Ação. Just another track. Yeah, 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 yeah. Ooh. You know how we do, right? Yeah, yeah, somehow. C4 Pedro, baby. Se não fugir, ela vai me matar. Acho melhor eu sair a voar. Já estou farto de mentiras. Será melhor pra mim, baby. Better go stop. Alright, yeah. Better go stop. Blue lights are up. Better go stop. Alright. Better go stop. Hey.
Olá, nós somos... Duo Opa. Eu sou Dima. Sou Guilena. Nós vamos apresentar para vocês o nosso act de Accra Dance. Accra Dance é um estilo mais ou menos novo, né? Junta dança com acrobacias. E a nossa base de dança formada no dança de salão. Mas não é só isso. Para esta sessão que nós vamos mostrar para vocês, envolve mais movimentos acrobáticos, mais difícil que nós ainda aprendemos. Somos bailarinos, trabalhamos e gostamos que ainda continuamos a trabalhar na área que dá gosto de trabalhar, que é a dança, que é a cultura em Portugal. Envolvemos-nos em vários que dão gosto de fazer, que desafiam-nos. Contamos sempre com o vosso apoio e estamos com a esperança que aquilo que estamos a fazer agrada a vós também, igual como agrada a nós. E pronto, até já! Thank you.
Olá, eu sou o Guilherme. Olá, eu sou a Matilde. Ambos temos 16 anos e praticamos danças de salão, tanto latinas como standard. Começámos a dançar aos 4 anos, mas só aos 7 é que iniciámos as competições. Na nossa carreira já obtivemos títulos tanto nacionais como internacionais, entre eles o de sub-10, campeões do mundo sub-10 em 2012 com apenas 8 anos. Em 2019 obtivemos o título de vice-campeões do mundo na categoria de sub-16. Pelo resto da nossa carreira continuamos a querer alcançar títulos como estes e evoluir como dançarinos. E a dança que vamos apresentar contém um mix de vários tipos de dança, entre eles o passo doble, o tango e a rumba. Esperemos que gostem. Mais uma vez, cá estamos nós, vamos dançar um semba. Não é samba. Não é samba. Semba. Mas com ser. Com E. É com E, semba. Lá é uma dança que se dança a par, é uma dança social lá vinda de Angola. Bem divertida, um espírito diferente da kizomba, que a kizomba é mais... Agarradinho, mais em agarradinho, love. Mais em mais... love. Aquela alô, aquele beat, né? Yeah. Aquelas coisas, um mais né? Mais um igual a dois, exato. Eu e você. Igual ao Yui Yui. Exato. É isso. Joana Machado. Exato. Venham experimentar uma aula de semba. Semba. Aprender a fazer. Não fiquem assustados com o que vão ver, ok? Exato. Tudo se começa suavemente até se chegar àquele nível assim maluco, ok? Exatamente. E é muito divertido, muito contagiante. Contagiante. E
digo a toda a gente para experimentar. Venham experimentar. Beijinhos e abraços. Com até muitos já. Palhaços. Pá! Fala muito, é. Ele fala muito, é.